Eu tá ardendo. Pedro ficou com pivetinho aqui ali, pagou 14 mil. Tem uma casa da gente. Ele hoje, mas ele ficou com pivetinho aqui aí hoje. Aí falou comigo. Ardido. Eu também não como, mas sou diabético, como duas. Quando ele pagou, isso aqui. Dá um pra mim. Pensei que meu bolso tá diabético. Ela não é muito doce.